Inscreva-se no nosso canal para não perder nossos vídeos e ative as notificações clicando no sininho. E se possível, clique em gostei. Obrigado. Responsabilizar este ou aquele pelas estranhas mal-sucedidas do Datena e Milton Neves no último domingo seria uma enorme injustiça. Não cabe a ninguém fazer isso. Os erros verificados se devem a uma série de fatores que Maurício Tisser observou também aqui no OL. Nada a acrescentar. Só assinar embaixo, mas de origem bem definida, a Band, em sua atual fase, cometeu um suicídio de duas estreias ao vivo no único dia, emendadas uma na outra e que consumiram quase metade da sua grade. Deu no que deu. Tragédia anunciada. E mais, na televisão que conheço e trabalhei por tanto tempo, a véspera de qualquer estreia sempre foi de muito trabalho. Dia inteiramente reservado para a gravação do último piloto. Revisão dos VTs, afinação de detalhes, reunião final com a equipe, enfim, os sempre necessários ajustes de última hora. Milton Neves também estreou o programa na Band Imagem, Imagem a Gênios tudo o que a Band não fez nos lançamentos dos novos programas do Datena e Milton Neves. Repito: jogar, individualmente, na conta ou costas de um só o estrago cometido será sempre a maior das sacanagens, mas em toda e qualquer estreia. Concentração e soma de esforços é o mínimo que se exige. Nem pensar em shopping, correr no parque, passear, namorar ou pegar praia, como se viu e aconteceu. Ao contrário, tem que ser um dia de inteira dedicação. Pelo menos foi o que aprendi com os diretores que trabalhei ou nas TVs por onde passei. Melhor domingo, o SBT teve um domingo com resultados dos mais interessantes. Nas 24 horas média de 7,1 contra 5,1 da record, com quem trava disputa direta. A Mauri recebe Porsche e Fábio Porchat será o convidado especial do Amaury Júnior no seu programa na Band neste próximo sábado. O combinado é dos dois inverterem os papéis, fazer uma cena como se o Porchat fosse entrevistar o Amaury. Gravação é hoje. A atriz Carolina Ferraz imagem, Karine Olauer, L. Paquera Carolina Ferraz Após participar do Superpoderosas na estreia, tem conversado com a Bandeirantes. E parece que todo esse papo vai na direção de um novo programa de culinária. Será? Mas já não tem o do Daniel Bourke, cunhado do Johnny. Outro? A propósito, Carolina Ferraz foi uma das convidadas, sexta-feira, no Mariana Godoy Entrevista da Rede TV. O programa ficou 10 minutos com imagem frisada no ar. A impressão que passou é que a TV estava no automático, sem ninguém lá dentro para tomar qualquer providência. Muricy no SBT, olha que interessante. Hoje, amanhã e depois, durante esses três dias, o SBT vai realizar o seu workshop de programação. Serão reunidas na Anguera as 15 praças do PMT e outras cinco, que, em breve, poderão fazer parte da mostra nacional. Muricy Ramalho, comentarista da Globo Esporte TV será um dos palestrantes. Um pé dentro Katia Fonseca, além da TV, está bem próxima de estrear um programa diário na Band FM. Amanhã, por acaso, ela já vai fazer uma participação especial no Estação Band FM, que vai ao ar às 7 da noite. Thaís Araújo e Mr. Brawl imagem, João Miguel Júnior TV Globo é a ordem a chocar pela primeira vez o clipe de abertura da série Mr. Brawl, que volta ao ar nesta terça-feira na Globo contará com a participação de Thaís Araújo. Esta quarta temporada do programa será inteiramente dominada pela senhora Brau. Esse ano a Michelle vem bombando, diz Thaís. Não por acaso o tanto de azul, vermelho, pink e outras que tais. Teatro Heloisa Pérez Cé fará novas apresentações do monólogo e foram, quase felizes para sempre, a partir de 18 de maio no Teatro J. Safra, em São Paulo. Ela faz 14 personagens diferentes. Em Se Tratando de Globo, ficou definida para julho a estreia da série Cine Hollywood, com a Pérez C e Mateus Nacho Tergaele no time de protagonistas. Visita ao ex-presidente Fernando Henrique Cardoso fez um tour pelos estúdios Globo na última sexta-feira, acompanhado de Roberto Irineu Marinho. Os elogios de ambos aos resultados da novela O Outro Lado do Paraíso foram bastante festejados pelo elenco e direção da novela. Bate, rebate. Mel Fruncoia que está assumindo a apresentação do Troca de Estilos, do Discovery Home e Alt, em sua terceira temporada. Gravando, se que existiram críticas ao pouco caso das emissoras em restringir presenças das suas equipes nos estádios, o mesmo não vale para os por TV. Na verdade, trata-se de uma feliz exceção à regra. Pelo menos no brasileiro, A e B. Está havendo a preocupação de mandar equipes completas em todos os jogos. A propósito, agora os assinantes da Sky poderão assistir ao Sport TV HD, Sport TV 2 HD e Sport TV 3 HD simultaneamente. Para ser direcionado especificamente a um deles, basta clicar no quadrante correspondente ao canal. O próximo Miss Brasil, transmissão da Band, será no Rio, dia 26 de maio. Mais uma vez. A apresentação do Cássio Reis e a promessa de uma grande festa, com convidados especiais e números musicais. Prevista também uma homenagem a Marta Vasconcelos, que, em 1968, nos Estados Unidos, conquistou o Miss Universo. Repetindo o feito de Eda Maria Vargas em 1963, Ana Paula Tabalipa e Gabriel Gracido também vão integrar o elenco de Jesus, na Recorde Social. A Júnior passou o domingo na casa de Amilcar e da Levo, na festa de seis anos de Alice, filha do dono da Rede TV com Daniela Albuquerque. Celina e a Mauri são os padrinhos dela colaborou José Carlos Neri.